Vamos ver, né? No obstacle avoidance mode. Please fly with caution. The home point has been updated. Please be mindful of the new return to home point. É, realmente o vento não deixa a gente testar a drone não, gente. Olha. Não dá não. Hoje eu já tive que xingar um por causa de... Nossa! Não dá, véio, vai cair. Olha. Dá não. Dá não. Drone com GPS, com sensor. Que tá lutando aqui, não rola não. Hoje eu já tive que xingar o primeiro por causa de cutucão. Não dá, velho. Não dá pra voar, não. Impossível voar com o drone assim. Please be mindful of the new return to home point. Tem nem condição. Como é de costume aí, a segunda-feira é o dia mais maldito da semana. E já teve um cutucão, né? O pessoal acha que o vento, que a chuva, é minha culpa. Devo ter ligado um ventilador na cidade, só pode. Bom, eu vou fazer um teste rápido aqui, porque na primeira tentativa de subida aqui, o drone quase vira de ponta cabeça, né? É necessário a gente tomar cuidado com o equipamento dos outros. No obstacle avoidance mode. Please fly with caution. Beleza. The home point has been updated. Please be mindful of the new return to home point. Vamos entrar aqui no break. Para garantir o efeito entendido. Vamos, meu filho. Pronto. Chique, tá funcionando. Detecção de obstáculos, ok. Olha o vento, gente. Oh, na moral. Olha o vento que esse drone tá tendo que aguentar. Impossível. Impossível testar drone. Vamos descer. Pra descer. Não tem menor condição. Os sensores estão funcionando. O dono caiu com esse drone porque ele não tinha ativado sensores. Olha, tá top, hein? Ele não tinha ativado os sensores da forma correta quando o drone chegou de fábrica. Agora tá tudo ok. Tudo funcionando. Ai, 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 ai. Vocês estão vendo aí, gente? Como que são as coisas, velho? Fui testar o drone ali agora, não tem a menor condição, só. Aí, olha só, olha o GPS do drone, como que tá filé. Aqui dentro, 14 satélites, prontinho pra voo, sensores funcionando. Mas hoje eu já tive que xingar a primeira pessoa, por causa de cutuco. Olha, como eu sei que o Brasil tem uma coisa chamada manias coletivas, eu já tenho que cortar logo o barato, porque senão, se a gente transforma o meu dia numa bagunça. Eu postei um vídeo esses dias aí, mostrando a previsão do tempo para Belo Horizonte, e eu tenho absoluta certeza, olha, por ter tanta experiência em lidar com pessoas do Brasil, eu tenho absoluta certeza que algum dono dos drones que está ali, está vigiando o clima, aí olhar assim, olha, clima em Belo Horizonte, opa, tem sol. E aí, testou meu drone? Não há necessidade de ter esse tipo de ideia completamente absurda e estúpida. Eu acabo ficando como mal educado? Claro, sim. Mas pensa bem, gente. Toda segunda-feira tem pelo menos uma pessoa para estragar a minha semana. Hoje já teve uma. Já teve um para perguntar se eu já enviei o drone. Toda segunda-feira tem isso, gente. Aí, ó. Drones. Para serem testados. Drones que eu consegui testar hoje. O daqui... O dono me pediu para não fazer nenhum tipo de vídeo. Olha o pezinho, ó. Hã? Bonito, né? Ele falou, Vitor, não faz vídeo não, porque eu não quero esse drone sendo exposto. Esse daqui é um parrô, feito por encomenda. O cara gastou 46 mil. Cutucou? Não. Precisou? Não. Tá pronto? Tá. Ai, ai. Difícil. O dele aqui, ele pediu para não mostrar o drone. Ele trabalha com investigação. O que é isso aqui? Um cara.
O cara trabalha com investigação. E aí, esses caras são excêntricos. E aí, o que é que rola isso? O daqui, velho, parece estar bom, cara, mas o drone chegou aqui todo estraçalhado, todo lapado. Eu tive que arrumar dois braços, tive que arrumar barômetro, compasso, GPS, MU, sensores e gimbal. Será que eu posso simplesmente fazer um voinho e mandar de volta pro dono? Não posso. Eu tenho que testar o drone. E olha, dono de drone, não vai adiantar ficar vigiando o clima-tempo e falar assim, opa, em BH está sem chuva. Claro, agora está sem chuva. Testei aqueles três drones ali. Não consegui testar esse hotel. O hotel aqui, eu já avisei ao dono. Vai demorar um pouquinho. Não tem como. O drone já foi duas vezes para o hotel. Vocês acham que com poucos testes eu consigo verificar se o defeito não vai voltar? É lógico que não, né? Eu tenho aqui também um Mini 3 que eu mexi esses dias para testar. Vou ter pressa? Não, não vou ter pressa. Porque se estragar o drone do cara, quem paga sou eu. Então essas pessoas que me cutucam são uns malditos. São vocês da internet pensando que eu sou mal educado ou não. A minha opinião é que as pessoas que me cutucam são malditos. São, porque eu tenho drones de várias pessoas aqui para conserto. E não sei se vocês já repararam, mas eu acabo sendo a última opção, quando nem a fábrica consegue resolver. Quando nem a fábrica fala que tem jeito mais, aí o pessoal me encaminha. Eu detesto pegar drones que passaram na mão de outra pessoa ou que o próprio dono mexeu. Quando é aluno meu, eu até recebo. Mas não gosto de pegar drones que saiam de uma assistência sem o conserto terminado. É diferente, por exemplo, o drone foi para assistência A, arrumou, depois de um tempo deu defeito, ali é diferente. Porque o drone, quando sai estragado de uma assistência, a primeira coisa que eu penso é que o dono cutucou o dono da assistência. E aí o cara não quis continuar o trabalho. É a primeira coisa que vem na minha cabeça. Então, gente, eu fui fazer teste desse mini ali, não tem nem como, eu não tenho nem condição de sair do chão, meu filho. O drone estava quase virando. Esses dias aí eu estava com o Altair e o Nano, que o dono caiu no dia 7 de setembro. O vento estava de estraçalhar a mamona. Mas ele queria fazer aquele vídeo lacrador mostrando coisas de 7 de setembro. O vento virou ele, capotou, se estrepou, se deu mal, se lascou inteiro. Então, eu aqui, eu prefiro ser taxado de mal educado do que fazer as coisas no oba-oba e bater um drone do cara e ter que pagar outro. Essa parte, esses mimizentos safados que falam mal de mim, falando que eu sou mal educado, sou mesmo, sou com quem merece. Lá hoje eu precisei xingar um. Tem 12 drones para serem testados. Então, 11 não precisaram ser xingados. Um precisou ser xingado. Um vai falar mal de mim em todos os grupos de WhatsApp. Um monte de pessoas vão falar, nossa, que mal educado. Os 11 talvez nem falem nada de mim por aí. Não, o cara é bom pra caramba. Mas eu sei que esses 11 ficaram felizes. É saber esperar, velho. Saber esperar. Ninguém nasceu em um dia, ficou adulto em um dia, teve que esperar todos os passos. Os daqui, então, hoje sem chance. O DJ e o Altel também sem chance. Ali eu faço assim, ó. Eu testo um drone. Quando dá tudo ok, corro, limpo, embalo. Até chegar no ponto de embalo, eu gosto assim, eu não vou testar um drone, correr, testar outro na pressa, sabe por quê? Eu tenho que descansar daquele teste de voo. Eu verifiquei coisas, informações naquele teste de voo. Eu preciso descansar e eu descanso efetivamente embrulhando o drone. É. Então é isso. Mais uma segunda-feira estragada por cutucão. Doideira, né? Aí eu vou testar o drone do povo ali naquele tempo? Não, vai vendo. Estava sem chuva. Não adianta vocês, donos de drone, ficarem vigiando o clima-tempo aí não, vai, gente? Olha lá, velho, que beleza, foi só eu falar. Olha lá no centro. Olha que chuva mais linda que tá caindo no centro. Com sol. Olha lá. Tá dando pra ver metade dos prédios do centro. Deixa eu ver o que vocês estão vendo aqui. Deixa eu ver se tem zoom no stream. Ah, não dá pra eu dar zoom, não. Mas não importa, eu mostro meu próprio bairro aqui. Olha ali. Hã? Quer que eu teste o drone nesse tempo, velho? A árvore ali, olha. Balançando, gostosa. Tem jeito não, velho. Esperar, só. Não é culpa minha, não. Eu não tenho nada a ver com isso, não. Eu tô dando faxina desde cedo. Tô fazendo um monte de coisa desde cedo. E toda segunda-feira, pelo menos uma pessoa me pergunta se eu já enviei drone, se tá pronto. Toda segunda, velho. É de lei. Mas pensa assim, né? Ele teve um final de semana pra descansar, então ele tá descansado. Vamos lá cutucar, então. Aí hoje eu mandei um recado pros 12 drones. Os 12 donos de drone que estão aqui, tá? Não tenho culpa da chuva. A opção que a pessoa tem, porque eu dou opções. A opção, primeira delas, me mandar uma mensagem autorizando
por escrito, eu fazer o teste nesse tempo ali, e se o drone cair, não ser problema meu. É a primeira opção. A segunda opção, eu devolver o drone imediatamente, sem testes. Se chegar lá e der problema, a pessoa não me encher a paciência. E a terceira opção, esperar eu terminar o serviço. Ah, a pessoa tem opções. Então eu não sou ignorante, a pessoa está tendo três opções para considerar. Na terceira opção, é completamente proibido ficar cutucando. Nas outras duas, você cutuca uma vez só. Olha, pode testar nesse chuvão aí, vai, manda ver. Ou então, pode mandar para mim, sem testar. A terceira opção, você não tem que me dar bom dia, não tem que falar, oi, Vitor, como é que você está hoje? Vou fazer uma viagem semana que vem, como é que tá as notícias do drone, já postou? Na terceira opção, não existe isso. Na terceira opção, é esperar eu testar o drone, verificar que está perfeito e depois enviar no correio. Não é eu que sou ignorante não, velho. Ignorantes são as pessoas do Brasil, porque antes de me mandar o drone, sabem da regra. Mas o brasileiro não sabe cumprir regra, não. Eu, velho, tô com caixas ali, olha lá. Tem caixas ali na minha cozinha. Tem coisas ocupando espaço. E aí? Tá travando minha passagem. Tá travando. Tá travando minha passagem. Eu tenho que passar aqui e desviar, lá. Eu tenho que desviar. E aí? Quer que eu faça o quê? Teste de qualquer jeito e mando? Eu tenho que devolver o drone da pessoa com qualidade. Foda. O povo no Brasil é foda. É difícil demais esse país.